Fala, meu jovem, fala, minha jovem. Vamos resolver essa questãozinha aí sobre poliedros. Questão de número 7 da nossa apostila de questões Bizuzinho, ESA e EA. Se você ainda não tem a sua, adquira a sua amostra grátis lá na bio do nosso Instagram. Beleza? Dito isso, vamos lá resolver essa questão. Um poliedro convexo com 32 arestas tem apenas 8 faces triangulares e x faces quadrangulares. Beleza? Dessa forma, o valor de x é. Se liga nas dicas. O que você precisa saber primeiro? Que a quantidade de arestas que um poliedro possui é sempre igual à quantidade de lados dividido por 2. Em outras palavras, a quantidade de lados é o dobro da quantidade de arestas. Dito isso, se a gente tem 32 arestas, a quantidade de lados é 2 vezes 32, que é igual a 64. Mas por que que eu fiz isso? Porque ele já me deu quantos polígonos tem e qual tipo de cada polígono. E aí me permite calcular o número de lados. Se liga, se eu tenho 8 faces triangulares, para calcular o número de lados que possuem esses triângulos, basta multiplicar o 8 por 3. E eu tenho x faces quadrangulares. Então eu preciso somar para saber o total de lados do meu poliedro com 4, porque são faces quadrangulares, vezes x. Se ligou? Isso vai me permitir calcular o total de lados que o poliedro possui. Mas esse total de lados eu já descobri, que é 64. Então eu vou substituir esse valor aqui e descobrir o valor de x. Tranquilão, belezinha? 3 vezes 8, 24. 24 mais 4x é igual ao número de lados, que é 64. 4x é igual a 64 menos 24, que é 40. 4x igual a 40, já sei que o meu x é igual a 10. Alternativa correta, letra B. Espero que você tenha gostado. Não deixe de se inscrever no nosso canal. Aperta logo esse botão de inscrição para acompanhar todas as nossas resoluções. Fique com Deus e um grande abraço.